O Rock in Rio já divulgou o line-up completo para o evento, que ocorrerá de 13 a 22 de setembro no Rio de Janeiro. Na lista final, alguns nomes internacionais chamam a atenção. No palco mundo, Travis Scott, One Republic, Imagine Dragons, Ed Sheeran, Katy Perry, Shawn Mendes, Akon, entre outros grandes nomes, se apresentarão. Dentre os artistas brasileiros, se destacam na line-up Matuê, Ludmilla, João, Ivete Sangalo e Luísa Sonza. Confira todas as apresentações confirmadas no evento. No dia 13 de setembro, sexta-feira, o Palco Mundo traz Matuê, Ludmilla e Travis Scott. No Palco Sunset, destaque para MC Cabelinho e Funk Orquestra. Chemical Surf agita New Dance Order. No dia 14 de setembro, sábado, One Republic, Lulu Santos e Imagine Dragons no Palco Mundo. NX Zero e James no Palco Sunset. DJ Snake e Kevish comandam a New Dance Order. No dia 15 de setembro, domingo, Paralamas do Sucesso e Avenged Sevenfold no Palco Mundo. Deep Purple e Incubus no Palco Sunset. Arbat e Mila Journey no Palco de Eletrônica. Dia 19 de setembro, na quinta-feira, João e Ed Sheeran no Palco Mundo. Gloria Groove e Pedro Sampaio se apresentam no Palco Sunset. Vade e Victor Lowe na New Dance Order. No dia 20 de setembro, sexta-feira, Ivete Sangalo e Katy Perry no Palco Mundo. Isa e Gloria Gaynor no Palco Sunset. Alison Wonderland e Yashiba na New Dance Order. O Dia Brasil acontecerá no dia 21 de setembro, no sábado. O Palco Mundo celebra o rock, sertanejo, MPB e trap. No Palco Sunset tem pop, samba e rap. E na New Dance Order, o foco é na eletrônica. No dia 22 de setembro, no domingo, Luísa Sonza e Shawn Mendes se apresentam no Palco Mundo. No Palco Sunset, os destaques são Mariah Carey e homenagem a Alcione. Cascade e Basca se apresentam no palco de eletrônica. Para a edição do Rock in Rio 2024, espera-se um público de 700 mil pessoas. A venda de ingressos começa no dia 23 de maio, às 19 horas, com preços de R$ 795,00 inteira e R$ 397,50 na meia entrada. Quem tem o Rock in Rio Card deve escolher a data até o dia 21 de maio. Inscreva-se no canal do Portal Y no YouTube e siga o Jornal Estado de Minas nas redes sociais.